Trend Alert com Tessa Peter. Christmas Edition. Cada temporada tem sua oferta, né? Tem seu interesse e demanda na cota cresce, e junto com ele também, e até por isso que vou me estranhar. Sinto que vou contar em Bajé com nossa ações, nossa trece para tudo em minha maneira para borrar-se para o shopping. Aeropost. Este é o nome que mais e mais pode ter na boca de fanático de shopping. E se abre nossa trece, Kiko não está. E Kiko não está assim, pode estar perdendo uma oportunidade. Well, Aeropost é uma companhia que existia há 3 anos em Aruba, com o guia de Worldwide Courier em cargo, oferecendo ao inteiro povo de Aruba serviço de online shopping. Sim, o processo é mais simples. O cliente está em online shopping algo difícil, mas em realidade algo fácil. Primeiro estava na busca de criar a carta. Então, depois você vem, passa a ser conosco na oficina, nós lhe ajudamos a registrar. Ou se uma pessoa que está com muito tempo de limitar, você passa a ser livremente online. Comenta para visitar nosso website na aeropost.com/aua. Você vai arriba, você vai encaminhar para você sign up. Você clica em nano, você vai um formulário para lleno. Então, na final de registração, você vai um account number e boa address. Comenta para você uso de dia online. Agora, você vai no shipping address. Bota aqui se sei como chega em adresse e ele chega a Aruba, seguro, seguro, via nós. Não, nossa adresse está na Miami, pero nós temos um cliente que está se usando aqui na China, na Europa. Tour seller que está willing para chegar na Miami, nosso de aeroporto pode receber aqui na Aruba. Segura agora com lista larga de regalo para comprar para Páscoa e oferta na maneira Black Friday para aproveitar de dia, tá bom passar? Com botando tempo ainda. E vou por usar o computer off e app para walk e track down o package every step of the way. Well, aqui na aeroporto não tem uma limitação, mas já que o serviço anda via avião, não está recomendável para o cliente não vai buscar nenhum, por exemplo, um frigideiro que custa de peso, mas o preço de shipping também é base de peso. Mas a limitação não tem. Aeroporto situado na Waiaka 45, telefone 588-7322. Get started!